待て落ち着け本当に死んでるもんな。ほら、ほら、ほら、ほら、逃げろ。危ないだろ。なぜ逃げない。おい。Ninguém pode me ferir。何？Eu decido qual caminho eu devo seguir. E outra coisa.Se eu corresse, com certeza derrubaria o Tofu. Não fale de sorte quando estiver falando comigo. Além disso, uma faca dessas jamais me mataria. Não tá esquecendo nada?Minha avó costumava dizer: percorrendo o caminho do céu, um homem governará tudo. O meu nome é Tendo Soldier.Ei, você me diz quanto tempo eu vou ter que esperar? Finalmente despertou. Eu não vou permitir que você. Kisama ra Aang, eu vou te derrubar. Derrubar!O escolhido sou eu. Agora criarei um novo mundo. Faz tempo que estou esperando. Na verdade, essa é a minha razão de viver. Henshin.
certa. Se eu quiser, o destino sempre estará do meu lado.